Olá, meu nome é Gil Jorge e lancei o meu primeiro livro de poemas visuais, O Mínimas, pelo selo Demônio Negro, da Wanderlei Mendonça, em 2019. Poesia visual. A poesia visual, para mim, ainda se sustenta como princípio ativo no tripé verbo-voco-visual, elaborado no plano piloto da poesia concreta por Décio Pinatari e Limões Campos, na década de 50. Ela é como uma arquitetura que se utiliza da física, da geometria, da matemática, para dar forma à palavra, aos sons e silêncios, no espaço da página ou qualquer outro suporte. Essa forma não está ali meramente como um adorno, mas com sentido semântico. O concretismo propõe a síntese absoluta, eliminando toda e qualquer palavra supérflua ou adjetivações desnecessárias. O sentimentalismo piegas e o subjetivismo egozizante, agonizante do eu lírico. A diagramação, a escolha de fontes tipográficas, a utilização de cor ou não, são aliados importantes para enriquecer todo o conjunto do poema, numa simbiose significante. E também, os diversos recursos e programas digitais da atualidade nos ajudam mais ainda a experimentar e inventar novas perspectivas poéticas, com resultados plásticos surpreendentes, que convido o leitor a entrar no poema. A poesia visual, além do risco, é susto, surpresa, problema. Viva Augusto de Campos, salve o Marcúrio e Paulo Miranda, que me ensinaram muito. Abraços.